Sim. Então solta a música. Eu fiz essa letra pra te dizer que você só pensa em futebol. Se alguém te chama pra ir jogar, sai que não arruma nem o lençol. Tentaram me avisar dizendo pra mim que você me troca pelo Neymar. Quer jogar bola até no videogame. Ô, mulher, ele acha que é o Pelé. Não é normal jogar tanto e ser perna de pau. Viralizei reclamando de você jogar, que até no programa da Eliana vim parar.